Olá, graça e paz, bom dia, bom dia a todos os irmãos, em nome de Jesus Cristo. Eh, estamos com mais um devocional diário, tentando aí transmitir ao vivo, né? Nossa internet está oscilando. Caso haja aí uma perda de conexão, então não se preocupe, daqui a pouquinho a gente publica o conteúdo na íntegra, né? Deus abençoe você, Deus abençoe sua família. Uma excelente segunda-feira, um excelente começo de semana para você. Eu quero ler a Escritura de Jeremias, capítulo 17, o versículo 5, uma Escritura bastante conhecida, né? que diz assim: Assim diz o Senhor: Maldito é o homem que confia nos homens, que faz da humanidade mortal a sua força. Mas cujo coração se afasta do Senhor. Essa passagem, amados irmãos, nos desafia, ela lança um desafio para que nós é, venhamos a refletir sobre as bases, a natureza da nossa confiança e aonde está a fonte da nossa esperança. Em quem você tem colocado a sua confiança? Reflita bem sobre isso, porque às vezes na correria do dia a dia, nós levamos as coisas no modo automático, não é? e isso é de, de, de veras muito prejudicial espiritualmente, porque nós deixamos passar é, coisas que são relevantes informações relevantes que nos auxiliam a tomadas de decisões importantes em nossa vida e vão sendo é, levadas aí de forma automática. Em quem você tem colocado sua confiança? É uma pergunta crucial, porque se nós desejamos viver pela fé em Deus, viver a nossa identidade em Cristo, né, segundo as Escrituras, como já temos aprendido, então precisamos saber aonde é que nós estamos colocando a nossa confiança. A tendência humana muitas vezes é substituir a confiança, aquela confiança genuína no Senhor, por coisas que são visíveis, palpáveis. E dentre elas podemos citar aqui as posses, materiais, os bens, né? Habilidades pessoais, até mesmo habilidades e forças de outros seres humanos. No entanto, quando a nossa fé se desvia do Senhor e se apoia em qualquer outra coisa, em qualquer outra pessoa, nós estamos Comprometendo a nossa verdadeira esperança. Estamos nos afastando do propósito divino. Jeremias 17, 5 está justamente nos advertindo contra a confiança, essa confiança que é baseada apenas no homem ou nos recursos deste mundo. Essa confiança. Ela é efêmera, ou seja, o oposto né, de, de eterno. Eterno é aquilo que dura, efêmero é aquilo que é passageiro. Essa confiança é efêmera, é instável, pois, pois, tendo em vista que os homens são falíveis e as coisas materiais são passageiras. A palavra de Deus revela que desde a queda, o homem está sempre com uma inclinação natural para buscar segurança em ídolos humanos, recursos terrenais, em vez do Senhor. Há uma tendência em nossa natureza de, de se autoajudar, não é? em de confiar na sua própria capacidade ou na capacidade de outros ou de bens ou posses materiais. Peço desculpas aí pela pela gripe, né? Essa essa necessidade que temos de buscar essa segurança em ídolos terrenais nos afasta do propósito de Deus para nós. Devemos é, e somos, somos chamados por Deus a confiar plenamente em Jesus Cristo. Jesus Cristo é a nossa verdadeira esperança, o autor e consumador da nossa fé, de acordo com Hebreus 12, versículo 2. Ele é um fundamento seguro sobre o qual nós podemos edificar as nossas vidas. Quando nós abandonamos essa confiança ilusória né, da, nos recursos humanos e materiais e depositamos nossa fé exclusivamente em Deus, então nós podemos ver as bênçãos de Deus fluindo em nós e através de nós. Jesus diz: "Bem-aventurados que têm coração puro, porque eles verão a Deus." Mateus 5:8. Somente Deus é digno de nossa total confiança e é através da sua graça que nossas necessidades são supridas. Não pela força, não pela vontade ou capacidade humana. Isso não vai produzir frutos que saltem para a vida eterna. Em Salmos 37, versos 4 e 5, também somos exortados a confiar no Senhor, a entregar nossos caminhos a Ele, prometendo que, ele agirá conforme a sua perfeita vontade. Eu quero que você medite hoje, faça uma avaliação honesta sobre o que ou sobre onde você está depositando sua confiança: é nos seus pais, é no seu patrão, é no seu cônjuge, são em seus filhos ou é em você mesmo, nos seus bens materiais. Lembre-se que. Nada além de Deus é digno da confiança absoluta. E ao colocar a sua fé em qualquer coisa ou pessoa além de Deus, você se arrisca a experimentar grandes frustrações e desilusões, o que realmente você precisa não virá da força humana, das suas próprias capacidades, mas pela graça pela vontade soberana de Deus, ore e coloque o Senhor dentro do seu coração, no centro do seu coração, confie nele de todo o seu ser e descanse em sua fidelidade. Busque conhecer mais a Deus diariamente através de sua palavra e assim a sua confiança nele. Vai se fortalecendo continuamente. Lembre-se das palavras de Provérbios, capítulo 3, versículos 5 e 6. Confia no Senhor de todo o teu coração e não te apoie nos, no teu próprio conhecimento. Conhece-o em todos os seus caminhos e ele endireitará as tuas veredas, que a sua vida seja um testemunho de fé genuína e confiança plena no Senhor. Querido Deus, eu quero orar agora por cada um dos nossos irmãos e irmãs que acompanham sempre esta programação, que eles possam, Senhor, compreender, que nós possamos compreender este esse grande segredo de confiar plenamente no Senhor de todo o nosso coração. Em nome de Jesus eu peço por, pela vida de cada um a tua proteção e direção ao longo desta semana que hoje se inicia. Em nome de Jesus Cristo. Amém. Deus te abençoe e amanhã estaremos de volta aqui com mais uma programação do nosso Devocional Diário. Até lá!